deixar isso aqui. Vou pegar só depois. Tá? A abertura do show, ela é o que faz com que o show tenha a personalidade. E, obviamente, a History é um show que todo mundo lembra, todo mundo guarda por conta daquela nave. Quando a Jennifer Batten, na primeira passagem de som, quando ela viu a nave, ela ficou maluca, porque ela falou, meu Deus, não acredito, você fez uma nave. E foi muito bacana quando eu saí, todos os shows, na verdade, que a gente fez até agora da History, todas as vezes que eu saí da nave, foi muito legal de ver a reação das pessoas. Os figurinos do Michael sempre são grandes desafios, mas no caso de History, além dos figurinos convencionais, existe várias coisas que são icônicas dessa turnê, como por exemplo a armadura. Né? A armadura, ela tem várias dificuldades. A primeira, obviamente, é a gente conseguir fazer uma armadura que se assemelhe à original. Depois, fazer isso de forma que seja viável colocar no corpo e dançar. E depois de conseguir fazer isso, ainda conseguir dar o acabamento para ter aquele aspecto cromado, aquele aspecto, enfim, espacial. I'm
get a little more Rodrigo and a little less Leandre. Que a gente finalmente estreou a nossa primeira montagem do show History, um show que
faz parte da memória afetiva de muita gente. Um show que a galera mais nova descobriu o Michael por ser o show que a gente tem mais registros com boa qualidade de som, de imagem. O show History, ele é um show que ele é mais difícil de viajar. A gente tem um volume maior de figurinos. A gente tem duas catapultas, porque os bailarinos entram de catapulta no show. Além das catapultas, a gente tem todo o mecanismo da nave e tudo mais. Então é um show que, por enquanto, a gente fez só no mês de junho. A gente vai seguir fazendo esse show, mas a gente só vai apresentar esse show nos locais que realmente forem possíveis apresentar.